volta, ô amigão. Para de ficar mandando vídeo pra mim aí dentro do Uber, tá? Você pare, mano. Dá o bico aí, vida. Ficar mandando vídeo dentro do Uber, né? Ô, tá ficando louco, caralho. Iota, ho, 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 Papai Noel chegou. Aproveita que é a única foto que tem lá no meu Insta ainda. E vai lá e faz os bagulho do sorteio lá pra você ganhar o HB20 do Papai Noel Kevin aqui, ó. Ho, ho, ho! Papai Noel chegou! Quem dá o HB20 no Natal? Fala pra mim! Ô, tio, não pode, caralho! Ô, respira, cara! Já vai lá no sorteio lá, ô Magrinho, vê se você ganhou o HB20 lá. Você parar de andar de Uber, viado. Tá foda. Faz o sorteio lá, ó. Tô dando HB20. Vai que você ganha, viado. Tô colado do lado, vejo muito. Inveja ao redor, tu olha, a inveja gritando. Minha cara é de Pablo Escobar. Sério, bravo, o que ele tá pensando? Eu tô bolando um plano. Procurando o baú de ouro que está no fim do arco-íris. Que eu via em dias de chuva com sol. Na favela essa é nossa visão chique. Eu tô voando um plano. Que eu curando o baú de ouro que está no fim do arco-íris. Que eu via em dias de chuva com sol. Na favela essa é nossa visão chique. Em dias que eu te vi na solidão. Me ver,